Acho que tinha que ser um pouquinho mais claro. Mas tá bom. Aí, ó, eu passo aqui no rosto. Ó, ele é um bastão, então é bem prático. Esse aqui é muito antigo, gente. Sério. E aí eles trocaram só a embalagem, sabe? Acho que a formulação não. Mas a embalagem eu sei que eles trocaram. Deixa eu deixar meus pincéis. Peraí que eu pego os pincéis. Vou passar com o pincel que vai ser mais rápido, que eu já tô atrasada. Ó, acho que o tom ele se adaptou assim na minha pele, sabe? Ele não ficou muito diferente, não. Acho que é coisa da minha cabeça. Ó, o meu tom é esse aqui, ó, bege. Bege. No caso, bege. Nossa, minha coluna vai coisar aqui, né? É que aqui a luz tá melhor. Gente, outra coisa, eu fico chocada que vocês sentem minha falta. Juro, eu não tô acostumada. Ó, vou passar aquele blushzinho que eu gosto, que é em pasta. Aqui na testinha da mamãezinha. E acho que foi. Deixa eu ver. Aqui ainda tá um pouquinho molhada. Ai, gente. E é isso, gente. Acho que já tá ótimo. Passar um contorninho aqui no canto. Gente, essa maquiagem não é só pro Pilates, não, porque eu vou pro Pilates, depois eu vou pro salão. Aí eu tomo um banho lá, me troco e não vou lavar a cara. Ficar com essa maquiagem aqui o dia inteiro. Estourou. Essa luz tá péssima, né? Ó. Agora eu vou só acertar a sobrancelha e passar algo na boca. Eu tô bem relaxada com o produto de sobrancelha e tô usando isso aqui há séculos. Juro, gente, vai fazer um ano que eu tenho essa caneta aqui. Tá assim, no resto do resto. Preciso de fazer umas compras de maquiagem. Urgente. Comprei uns trem lá na Sephora aquele dia, mas não é tudo que eu preciso, não. Vou ter que comprar coisas para descobrir coisas novas que eu tô preparando. Preparando não, vou preparar, né? Uns tutoriais de make pra vocês. Não sei como que eu vou dar conta, não me pergunte como, porque eu tenho que preparar tudo. E bem gatinhas para o final do ano, para Natal e Ano Novo. E aí, óbvio que eu não vou deixar vocês na mão. Jamais. Never. Passando esse moranguinho na boca. É que deixa rosadinho, já dá uma hidratada. Fica bonito. Tá aqui, entendeu? Tem que não usar. Ó, como fica bonitinho. É isso, gente. Fui. Fica aí com essa beleza pra vocês. Eu e a Jade. Fala aqui, Jade, com o povo. Fala. Gente.
Sou bonita, né? Tchau.